Bom dia. Primeiramente, eu quero agradecer primeiro a presença de vocês aqui. Segundo, eu quero agradecer mais uma vez a coordenação do Fórum Software Livre, 17º Fórum Software Livre. Esse é meu 15º fórum. Eu estou me sentindo muito feliz, que eu acho que esse fórum é um renascer. Eu acho que a partir desse fórum nós voltamos às nossas origens. Faço minhas as palavras da menina ontem da comunidade de Orama. Eu acho que desses 15 fóruns que eu participei, eu nunca me senti tão feliz, tão agradável com o ambiente, uma coisa diferenciada até esse ano. Estou me sentindo muito bem, coisas que eu não estava me sentindo nos fóruns anteriores. Eu sou o professor Antônio, sou professor da rede pública do estado do Paraná, e infelizmente eu não trago boas notícias do estado do Paraná. O meu estado, infelizmente, está em processo de guerra civil entre os professores e o atual mandatário de lá. E aquelas cenas horríveis que vocês viram na TV o ano passado, tem uma grande possibilidade de se repetir esse ano novamente. Não trago boas notícias do Paraná sobre isso. Eu sou formado em filosofia. O meu concurso é em história. A minha primeira pós-graduação é metodologia da ciência. A segunda pós-graduação é em gestão de políticas públicas. O meu mestrado é em educação. Participo do grupo de pesquisa de filosofia da ciência atualmente da UFPR. E até uns 4, 5 anos eu trabalhava na Secretaria da Educação em suporte à informática. Sou militante do movimento do software livre desde o ano 2000, usuário do GNU Linux Debian desde o ano de 2004. Uma pequena apresentação. Eu quero fazer uma reflexão com vocês. A questão, quem já assistiu a minha fala, já mais ou menos conhece algumas posições minhas. Eu quero fazer uma pequena reflexão sobre o problema da escola, problema das tecnologias e o que, que está acontecendo dentro dos nossos ambientes escolares. Por que que, passado mais de 30 anos do Manifesto GNU, mais de 20 anos da construção de um sistema operacional robusto, de um kernel que eu defendo, que é o kernel do GNU Linux, por que que as escolas continuam tal qual eram? E em alguns casos, piorou. Alguns casos piorou. Quem já viu minha palestra, as minhas falas aqui? Quem que, todos aqui, a primeira vez? Eu vou começar a minha palestra contando uma pequena história. Você já viu, né? Sabia que você já tinha visto. Eu vou começar a contar uma pequena história chamada, você também já viu, Mamãe Leitoa, Os Três Porquinhos e o Desenvolvedor de Software Proprietário. Alguém já viu essa história? Mamãe Leitoa vivia feliz com seus três filhos. O primeiro porquinho era o porquinho músico. Bach, Beethoven, Mozart, sambistas brasileiros, o jazz de Nova Orleans e até mesmo as grandes bandas de rock and roll, passando pelo punk rock, Frank Zappa, Laurie Anderson e outros músicos, o porquinho dominava.
O porquinho dominava tudo de música. Vivia no seu quarto e pela floresta com as suas partituras, seus violinos e suas guitarras elétricas, tocando a música. Mamãe Leitoa vivia feliz com seu filho. O segundo porquinho era o porquinho poeta. Camões, Mário Vargas Llosa, Proust, Gabriel García Márquez e os grandes poetas brasileiros, o porquinho dominava todos. Dominava toda a interpretação de texto e mamãe Leitoa estava muito feliz com seu segundo filho, o porquinho poeta. O terceiro filho era o porquinho matemático físico. De matemática ele entendia tudo. Ele vivia dizendo que a vida é um grande algoritmo, que para tudo você tem que construir um algoritmo. Sabia tudo da teoria do caos, da teoria dos fractais, os axiomas de Isaac Newton, de Descartes, dominava todos. Mas o terceiro porquinho tinha uma mania que ninguém entendia. Ele vivia preso dentro do quarto dele, frente a uma telinha meio azul, e o telefone da Casa dos Leitões vivia constantemente ocupado e a conta telefônica chegava, era um desastre todo final de mês. E ele vivia dizendo que estava em contato com porquinhos do mundo inteiro, inclusive um porquinho finlandês, que segundo ele estava ajudando a desenvolver um sistema operacional novo, e um porquinho norte-americano que não tomava banho. Acho que vocês já sabem quem é o segundo porquinho aí. Mas mamãe Leitoa vivia feliz com seu terceiro filho. Apesar dele era todo esquisitão, metódico, matemático, mamãe Leitoa estava feliz com seus três filhos. Um dia mamãe Leitoa estava para sair de casa, eis que toca o telefone da Casa dos Leitões. Mas o que foi agora? Quem era? Era a pedagoga da Casa dos Porquinhos, da Escola dos Porquinhos. Mamãe Leitoa, a senhora precisa vir urgentemente na escola. Ué, o que aconteceu? Nós estamos tendo um problema muito sério com seus filhos. Como? Tem problema? Mamãe Leitoa chega na escola e a pedagoga logo de cara vai dizendo: ah, mamãe Leitoa, que bom que a senhora está aqui. A senhora não dá educação para os seus filhos? Como? O seu filho, aí começou a ladainha, e eis que chega a professora de educação física. Mamãe Leitoa, o seu filho, o porquinho músico, nas minhas aulas de educação física, em vez de jogar bola como todo bom aluno, fica fazendo roda de samba, fica fazendo roda de música, e quer que eu introduza dança, música, e diz que a música é uma expressão corporal, que tem que estar dentro da educação física, e bagunça todas as minhas aulas e tumultua tudo. A senhora não dá educação para o seu filho, não, mamãe Leitoa? Mamãe Leitoa levou um susto e já estava indo embora, que eis que chega a professora de língua portuguesa. Mamãe Leitoa, o seu filho músico, o porquinho poeta, em vez de ficar decorando as regras gramaticais, as concordâncias verbais, fica fazendo sarau dentro da minha aula, que quer que eu explique uns tais de haikai e relacionar a poesia sem métrica e sem nada? A senhora não dá educação para o seu filho, não, mamãe Leitoa? Mamãe Leitoa, assustada, eis que chega o professor de história. É raça. Mamãe Leitoa, o seu filho, nas minhas aulas de história, trouxe para dentro de sala de aula uma grande máquina lá,
dizendo que era uma máquina de Newton, e tentou colocar aquilo para funcionar, querendo relacionar a física newtoniana com uma aula de história. E quase colocou fogo na escola. E mais ainda, veio me falar de uma tal de máquina, de um tal de Alan Turing, que eu nem sei quem que é esse cara. Veio me falar de lógica booleana, e ainda querer me ensinar um tal de banco de dados Posca, que eu não sei nem o que é isso. Mamãe leitou assustada, foi para casa, chegou em casa, pegou o regimento interno da Casa dos Leitões, olhou, analisou e fez um grande edital. Assembleia Geral da Casa dos Leitões discutia a situação dos três porquinhos. Como ela era democrática, ela decidiu que só ela ia ter direito a voz e voto. E quando os leitões chegaram, a decisão já estava tomada. Some daqui, bando de vagabundo. O primeiro porquinho não teve dúvida nenhuma. Simplesmente pegou as suas partituras, pegou as suas guitarras, violinos, e vamos para a floresta. E chegou na floresta, olhou para a floresta e fez a sua casa com o que achou pela frente. Resto da floresta. Essa era a casa dele. O segundo porquinho também não teve dúvida nenhuma. Foi para a floresta e fez a casa de qualquer maneira. O terceiro porquinho não. Primeiramente que ninguém conseguia tirar o terceiro porquinho de dentro do quarto dele. Porque ele estava em contato com porquinhos do mundo inteiro. Foi preciso que mamãe leitora derrubasse a porta e expulsasse ele de casa. Ele pegou todas as suas parafernália eletrônica, notebook, resto de placas mães, modem PCI, modem ADSL e vamos para a floresta. Mas ele estava levando também um grande baú, que todo mundo queria saber o que tinha dentro do grande baú. Só que ele, quando chegou na floresta, ele pegou uma embalagem de batata frita, comeu a batata frita, pegou mais alguns apetrechos, ligou no seu notebook e começou saindo pela floresta, procurando aonde tinha um sinal de conexão sem fio. Analisou, pensou e encontrou um ponto fundamental na floresta. E ali ele fez a sua casa. Usando a matemática, usando a física, ele construiu uma grande casa. Uma grande fortaleza. Mas ele construiu também uma chaminé e uma grande lareira. E nessa lareira, ele construiu uma catapulta baseada nas leis da física, nos princípios de Arquimedes, e colocou dentro da catapulta, dentro da lareira. Por que que o terceiro porquinho agiu dessa maneira? Alguém sabe me dizer? Alguém arrisca por que que ele agiu desse jeito? Você já sabe. Lembra? Esqueceu? Lembra? Ninguém se arrisca a dizer? Porque na floresta tinha uma ameaça à vida. Tinha o lobo mau. O lobo mau era desenvolvedor de software proprietário. Desenvolvia para aquele sistema operacional que eu não falo o nome, porque minha mãe me avisou que falar palavrão é feio. Aquele sistema operacional que as pessoas acreditam que é a base da vida e que continua usando, apesar de todas as advertências que já foram feitas. E o lobo mau ficou sabendo das histórias dos três porquinhos e resolveu: opa, hoje tem costeleta de porco no jantar. Chegou na casa do primeiro porquinho,
Quem bate? É o lobo. Ah, entra, seu lobo. Eu acabei de comprar um novo vinil do Frank Zappa. Vamos ouvir um Frank Zappa, uma música do Frank Zappa? Tomar um vinho e discutir música. Mas se o senhor não quiser ouvir o Frank Zappa, podemos ouvir um bom samba, um jazz, ou quem sabe, podemos ouvir uma boa banda de punk rock e vamos discutir música. Negativo. Eu só quero costeleta de porco no jantar. Ah, então aqui o senhor não entra. O lobo abriu seu notebook, acreditando que poderia fazer os cálculos para derrubar a casa, mas o notebook usava aquele outro sistema operacional, travou e deu tela azul. E ele reiniciou o sistema operacional várias vezes, até que cansado ele resolveu ir no tradicional. Soprou e derrubou a casa. Mas isso deu tempo para o porquinho sair pelos fundos, pegar alguns aparelhos e correr para a casa do segundo porquinho. Até que o lobo, seguindo o segundo porquinho, fez o mesmo processo na casa do segundo porquinho. Deu tempo para os dois porquinhos correr para a casa do terceiro porquinho. Quando o lobo chegou na frente da casa do terceiro porquinho, ele levou um susto. Uma grande fortaleza, que mais parecia um grande muro de fogo, um farial. Ah, mas aqui tem segurança. Como é que eu vou invadir isso aí? Todo sistema tem uma falha de segurança. Aonde que está a falha de segurança? Na casa desse porquinho. Ah, mas esse porquinho é imbecil. Deixou uma brecha, deixou uma porta aberta para mim. Está lá a chaminé. Eu e o lobo resolveu invadir a casa do terceiro porquinho pela chaminé. Mas, dentro da lareira tinha uma grande catapulta. E quando ele chegou, o porquinho acionou a catapulta. E ele caiu pelo ar. E conta a história que ele caiu lá no Vale do Silício. E até hoje ele continua desenvolvendo software proprietário para aquela empresa. E diz que um dia que ele vai derrotar os três porquinhos, porque o software proprietário é superior ao software que o terceiro porquinho usava. Não vou dizer que a distribuição que o terceiro porquinho usava começava com a letra D. Não vou dizer qual que é a distribuição que eu usava, que ele usava. Dei um ato falho agora. Ora, quando acabou tudo isso, o terceiro porquinho abriu aquele grande baú e tirou de lá de dentro algo que ninguém acreditou. Mas como? Ele é um metódico. Ele só sabe fazer cálculo. Ele só sabe falar em axioma. Ele vive falando em lógica booleana. Ele vive falando em rede de computadores e range de IP, e agora ele está aí com essa coisa. O que que tinha dentro do grande baú? O que que tinha dentro do grande baú? Eu não vou falar agora. Só no final da minha palestra. Portanto, se alguém quiser saber, tem que ficar até o final. Não é sacanagem. O que que está acontecendo nas nossas escolas? O que que nós, professores, o que que nós fizemos nos últimos anos, em relação à escola e às tecnologias, e quando eu estiver falando tecnologias, eu estou falando software livre. Não estou falando em software proprietário, em tecnologias proprietárias. Essa desgraça tem que desaparecer. É isso que eu penso do software proprietário. Apesar do que nós fizemos nos últimos anos, nós continuamos ainda com essa realidade. Nós continuamos ainda que as escolas sem estrutura. E quando tem estrutura, para que está servindo essas estruturas?
O meu estado, nós temos uma internet pela nossa companhia de eletricidade em todas as escolas públicas do estado do Paraná, com IP dedicado e fibra ótica. Exato, exato. Quem entende o mínimo de rede sabe o que é isso. É para ser uma das melhores internet do mundo. Sabe para que serve? Para o diretor fazer a prestação de conta dele. Os laboratórios que nós desenvolvemos um conceito de tecnologia diferenciada, que é o multiterminal, está jogado às traças. O que que os gestores pensam das tecnologias na escola? Ah, não, não, não vamos colocar o laboratório, porque os alunos vão estragar tudo. Que estraguem. Que bom que se estragarem. Vão estar usando. Alguém aqui já fez os cursos de formação das secretarias de educação por aí? Serve para alguma coisa esses cursos? É uma desgraça? E desculpa, não vou pegar, não vou aliviar, não. Alguém, dois anos atrás aqui, eu fui ver uma fala de uma professora, e eu vou dizer, daqui do Rio Grande do Sul, que estava fazendo formação de professores, aí a mulher pega e me fala que os professores fizeram um PowerPoint no Linux. PowerPoint no Linux? Que diabo é isso? Primeiramente, o que é isso, PowerPoint? Eu não conheço isso aí. Alguém conhece essa desgraça? Aqui, no PISA. E aí vem me dizer que os professores não dão conta das tecnologias. Alguém tem coragem de fazer esses cursos de formação? Aliás, ia ser mais de deformação, de destruição de mente. E o que é pior, o analfabetismo tecnológico. O mero uso de um aparelho eletrônico não garante que você está incluso digitalmente. Essa outra palavra é nefasta, inclusão digital. Quer dizer que a pessoa precisa estar incluso digitalmente para enfrentar as questões da vida? Tadinho do meu pai quando estava vivo, né? Não sabe, não teve formação nenhuma. E, no entanto, criou vários filhos, inclusive dois professores universitários. O analfabetismo tecnológico é uma das piores coisas. E aí, a grande pergunta que eu faço, será que já não passou da hora de nós termos dentro de sala de aula console de videogame? Ah, Antônio, você está sonhando? Não, eu estou pedindo uma escola que esteja dentro da realidade social em que eu vivo. Se a escola tem que estar de acordo com a sociedade, por que não console de videogame dentro de sala de aula? Nós sabemos que é possível isso daqui. Nós sabemos que é possível aprender com um console de videogame. Ah, mas quer dizer que é um laissez-faire, vírgula. Jamais eu vou... A escola que não tem um projeto político-pedagógico bem delimitado, bem organizado, não serve para nada. Se o professor não tem proposta pedagógica, não tem formação, para que eu vou colocar console de videogame dentro de sala de aula? A molecada vai adorar. E talvez seria um bem melhor do que está hoje. Uma escola que não serve mais para nada. E aí, você tem gestores, e isso acontece lá no meu estado, você tem gestores que, em vez de reformar a sala de aula, colocando vidro na sala de aula, porque as janelas estão todas arrebentadas, compra detector de celulares, desculpa, de smartphone na entrada da escola. Pedagogas, tem pedagoga aqui? Ah, é, está aqui uma. Pedagogas entrando dentro de sala de aula, lá no fundo. Pedagogas entrando dentro de sala de aula, tomando os smartphones da molecada. Não tem mais o que fazer da vida, não.
Não tenho o que fazer dentro da escola? Eu sei, no meu estado também tem. Feito por um deputado imbecil, idiota, apresentador de um programa imbecil, demente. E os professores aplaudiram. Quem mais aplaudiu essas leis, idiota? Ah, proibido aparelhos eletrônicos em sala de aula. Aí eu costumo dizer para os meus alunos, ó, estou cometendo um crime aqui, viu? Que se é proibido aparelhos eletrônicos, no momento que eu levo o data show, que eu levo o meu notebook, que agora eu vou levar um Orange em pai, agora eu vou levar um Orange em pai para dentro de sala de aula, vou acabar com esse trambolho de notebook, ó, acabei de cometer um crime aqui. Ah, mas professor, tem um aviso ali que é proibido usar celulares. Pode usar então. Você não está usando um celular, você está usando um smartphone. Celular é coisa do século XX. Então vocês podem usar à vontade, vocês não estão. E cadê as possibilidades das tecnologias? Cadê essa coisa que as tecnologias podem fomentar um novo tipo de ser humano? Ah, não. Isso é sonho, Antônio. Tem quem sabe daqui 200, 300 anos. Ora, e aí, eu nem vou falar da gestão das escolas. Porque a gestão das escolas é isso aqui. A gestão da escola é isso aqui. E aí de alguém questionar. Ah, Zezinho, você está questionando a gestão da escola? Vai falar com a pedagoga. Chama a mãe. Afinal, a função da escola é reprovar aluno e transferir aluno, né? Essa é a função da escola. Ah, Antônio, você tá radical demais, Antônio. Eu? Estou falando alguma coisa demais para quem está dentro dos ambientes escolares? A escola, quem não é dos ambientes escolares, pasme aí o que eu vou falar agora. A escola não dá conta de uma tecnologia básica do ensino-aprendizagem. A escola não dá conta do livro didático. Estou mentindo? O Plano Nacional do Livro Didático foi uma das maiores conquistas que esse país já teve. O que que acontece com os livros didáticos? Ah, mas Antônio, não chega. Ah, não chega mesmo? Na minha escola, lá uma das brigas que eu tenho com a gestão dentro da minha escola, é que tem centenas de livros, e muitas vezes livros com conteúdos razoáveis, que ainda estão no pacote. E aí, o que que faz a escola a cada 3 anos? Joga fora. Estou mentindo? Joga fora. O Brasil gasta, a cada 3 anos, 300, 400 milhões para comprar livro. E a maioria desses livros não chega na mão dos alunos por culpa da escola. Estou mentindo? E aí não sabe porque o resultado vai ser esse aqui, ó. Já passaram por isso aqui? Eu já. Ela sabe o que é um código de barra. Ela sabe usar o código de barra? Isso não é analfabetismo? É isso que a escola está fazendo. Quando a escola simplesmente diz, ah, na minha aula não pode smartphone. Aliás, não, nem fala smartphone, fala celular. Mas por que não? Até quando que nós vamos continuar com essa brincadeira? Até quando que a escola vai ser o último bastião de resistência às tecnologias? Eu não estou mentindo nisso aqui. O último bastião de resistência às tecnologias é a escola. Ah, os negócios estão de vento em popa. Veja a quantidade de startup que está tendo por aí. Questão científica, desenvolvimento científico está de vento em popa. E a escola? A escola não dá conta dessa tecnologia básica.
livro didático. Ah, mas Antônio, tem um monte de projeto por aí, tem uma coisa maravilhosa chamada UCA. Quer que eu pense aqui que do UCA? A maior mentira da educação brasileira foi o UCA. E vocês estão na frente de alguém que era um dos maiores defensores do UCA no Brasil. A minha dissertação de mestrado foi sobre o UCA. Hoje eu sou um inimigo visceral do UCA. Aliás, essa desgraça parou ou continua? Continua ainda essa desgraça ainda? Prefeito corrupto trocando notebook a troco de voto. Estou mentindo? E não chega nos alunos. E quando chega, não tem internet. Não tem tomada. Era preferível comprar livros e dar para os alunos. É essa a questão. Por quê? Porque simplesmente, nos últimos 15 anos, nós conseguimos sim diversos projetos. Por exemplo, eu tenho orgulho de ter participado daquilo que eu chamo de uma das maiores redes de software livre do mundo, que é o Paraná Digital. Nós, no Paraná, nós buscamos desenvolver uma nova tecnologia, formatar uma tecnologia chamada multiterminal. Sabe o que está acontecendo com essa tecnologia? Caiu no esquecimento. Sabe o que está acontecendo com os laboratórios na escola? Estão apodrecendo. Esquecemos disso. O Proinfo. Para que serve o Proinfo? Para que serve a banda larga nas escolas públicas urbanas? Para o diretor ficar vendo o Facebook dele. Quando eu estava na SEED, nós precisávamos resolver um problema de conexão por satélite. E eu fui numa escola, e aí nós íamos colocar nossa rede da SEED, das escolas, dentro da banda larga do MEC. A diretora quase me expulsou da escola, porque eu falei porque ela não ia mais acessar o Orkut dela na época. É para isso que serve. E o UCA? E o UCA? Essa coisa que prometia revolucionar a educação brasileira. De fato, moçada, pensar um laptop barato, robusto, com conteúdos, seria o começo de uma grande revolução nesse país. Por quê? Porque os meninos e as meninas iam levar esse laptop para casa, ia chegar em casa, os irmãos iam poder usar, os pais iam poder usar. Olha o ganho social e tecnológico que isso ia ter. Além do que, em menos de 5 anos, a economia que nós teríamos de dados de material didático, nós estaríamos pagando esses laptops. O que que virou? Moeda de troca de político corrupto. Estou mentindo? Quem é das redes municipais aí sabe do que eu estou falando. E quando chega, não tem conexão sem fio, e quando tem a conexão é uma desgraça, não tem tomada. Ah, mas Antônio, a minha escola não tem nem uniforme e você quer colocar laptop nas escolas? A gente não quer só comida. Se não tem uniforme, vamos levar laptop e vamos levar uniforme junto. Ah, mas não tem dinheiro para isso. Não tem dinheiro? Será que não tem mesmo? Mas o que nós fizemos também? O GT de Educação do FISE, que infelizmente esse ano... Aliás, eu só estou aqui por causa desse GT. Eu convido vocês, por favor, venha junto com a gente. Precisamos com urgência. Isso que nós estamos, que tem que ser feito, era para ser feito há 20, 30 anos atrás. Falo de novo.
A escola é o último bastião de resistência às tecnologias. Até quando isso vai acontecer? Aí não sabe por que que os meninos e as meninas estão jogando a cadeira na nossa cabeça. Se eu tivesse nessa escola, eu também jogaria. Não sabe por que que os meninos e as meninas estão colocando fogo nas escolas. Se eu tivesse nessa escola, eu também colocaria fogo. E não venha me dizer que a molecada não respeita a escola. Isso é mentira. É mentira que a molecada não respeita a escola. É mentira que a molecada não respeita os professores. É mentira que a molecada não quer estudar. Eu tenho 26 anos de magistério. Eu nunca peguei uma molecada tão dinâmica, com tanta vontade, com tanta disposição, com essa molecada que tem de 10 a 17 anos. Eles dão um show. Eles buscam. Ah, mas Antônio, é fácil você falar, porque você mora lá em Curitiba, numa escola de um bairro de classe média, onde o próprio local da escola já seleciona os alunos. É. Mas eu vi a mesma coisa que eu estou falando. Eu vi de um professor lá na periferia de Curitiba, onde João retalha Maria, que ele fez o mesmo diagnóstico que eu estou fazendo. Eu pergunto aos professores aqui, será que realmente os nossos alunos não nos respeitam? Pense no dia a dia. Será que realmente os nossos alunos não querem estudar? Será que só não respeitam a escola? Não é essa a realidade que eu vejo no meu dia a dia. Não é. É ao contrário. Ah, mas então quer dizer que tua escola é uma maravilha? Não. É uma desgraça também. E isso é um dos motivos que eu peguei briga várias vezes com o meu diretor. Mas depois a gente fez um acordo lá, até porque ele me permitiu vir para cá, me permite, tudo bem. Mas mesmo assim, vamos parar com essa história de culpar e criminalizar os adolescentes. Um país que criminaliza seus adolescentes não tem futuro nenhum. Não tem capacidade nenhuma. Por quê? Porque nós não damos conta da escola. Nós não damos conta da escola. E simplesmente culpamos os alunos. Culpamos os adolescentes. O que faltou nesse tempo inteiro? Primeiro, enfrentar o software proprietário. O software proprietário é anticientífico e antissocial. Anticientífico, porque eu não posso auditar um software proprietário. Se eu não posso auditar, eu não posso questionar o software proprietário. Como é que eu posso considerar como científico algo que eu não posso questionar? É antissocial porque divide aqueles que sabem dos que não sabem. Como é que pode ter alguém defender um software proprietário, principalmente na educação? Se a educação é uma prática de liberdade, como é que eu vou fazer com algo proprietário? Elaboraram uma proposta baseada nas quatro liberdades. Free software, free education, free society. As quatro liberdades não é apenas para o software. É para toda a vida. É para todos os momentos da vida. Principalmente para a educação. Questionar os cursos de formação, que nós já fizemos aqui. Alguém com condições, com o cérebro no lugar, defende esses cursos de formação que tem por aí, do MEC e companhia? Eu não. Alguém participou das CONAI aqui? As Conferências Estaduais de Educação? Foi discutida a questão das tecnologias? Não. Alguém leu o plano nacional, pelo menos
procurou ler o Plano Nacional de Educação? Onde que está essa tecnologia no Plano Nacional de Educação? Como é que vai dar conta disso, então? Se o próprio MEC não quer questionar isso. Lá no meu estado, o meu sindicato, eu desisti de discutir tecnologia com eles. É impossível. O diretor jurídico do meu sindicato disse que não tem problema nenhum de usar software pirata. Usar aquele outro sistema operacional pirateado. Eu mandei ele para aquele lugar. Eu vou fazer o quê? Quantos de nós participamos dos planos nacionais de educação e questionamos que tipo de tecnologia que nós queremos ter nas escolas? Eu vou dizer, eu não participei. Falha minha? Sim. Culpa minha também. Se alguém achar qualquer eixo dentro do Plano Nacional de Educação que fala das tecnologias, me mostre, por favor, que eu não encontrei. Posso estar enganado? Posso. Tudo isso nós não fizemos. Agora, o que fazer? Mas, Antônio, você só está criticando. O que fazer? Primeiro, retomar a radicalidade do movimento software livre. Retomar os questionamentos. Retomar processo tipo ORPC. Questionar o formato dos cursos de formação. E que tal se nós, em cada escola, começássemos a abrir hackspace dentro das escolas? Ah, mas vai levar um monte de lixo eletrônico para dentro da escola? Dane-se. Vai colocar fogo nas escolas? 600 e poucas escolas do estado do Paraná, se ligar todos os equipamentos eletrônicos, a escola pega fogo. Porque a banda de energia não aguenta. Que pegue fogo? Vamos fazer outras? Que tal levar... Que tal pegar a beleza de uma placa-mãe e arrancar fora aqueles circuitos e construir objetos de arte a partir da placa-mãe? Dos HDs. Que coisa que nós não podemos fazer em física, química. E fomentar o princípio do faça você mesmo. Por que eu tenho que esperar uma grande empresa de software me dar a resposta do meu problema de software? Se eu sei fazer. E o que nossas escolas fazem? Cala a boca e fica quieto aí. Ir além da mera inclusão digital. Aliás, eu peço desculpa que aquela ali, agora que eu me toquei, eu devia ter colocado inclusão digital entre aspas ali. Porque para mim isso é uma desgraça. Não serve para nada isso. É um mero uso das tecnologias. E por último, eu convido a vocês a fazer uma grande desobediência civil. Querem ser rebeldes? E para o professor que não é um rebelde, não tem validade nenhuma. O professor que não tem a rebeldia na sua alma, não tem validade nenhuma. Querem ser rebeldes? Faça a escola pública funcionar. Existe maior rebeldia hoje do que fazer a escola pública funcionar? Nesse sistema que nós estamos aí? Não. A escola pública é a grande motora da civilização. Escola pública é uma das maiores conquistas que a civilização já teve. Mas essa escola pública que está aí, vamos colocar fogo nessa desgraça. Vamos destruir essa porcaria. Para finalizar, quando Dante estava escrevendo a Divina Comédia, ele teve um insight. E abriu na frente dele um portal, e ele viu o futuro. Ele viu a escola. Opa, esse é o modelo do inferno.
A sala de aula é a sala da tortura das almas? O purgatório é a sala dos professores? O paraíso para os professores é a aposentadoria? E para os alunos a universidade? Estou mentindo? Mais uma coisa que eu lembrei agora. Quem mais nega as tecnologias dentro da sala de aula dentro da escola, são aqueles que no momento que tem que se debater as questões da escola, preferem ficar em rede social para não falar naquelas porcarias de redes sociais, preferem ficar em rede social e tumultuando, usando os smartphones, os tablets no momento de reunião pedagógica. Estou mentindo? Portanto, essa grande desobediência civil, porque nós precisamos, antes de tudo, fazer isso aqui. Free software, free education, free society. Não tem outro caminho. Não tem outro caminho. Ou nós fazemos isso, ou essa escola vai continuar aí, e a molecada vai continuar jogando a cadeira nas nossas cabeças. E com razão. Muito bem. Tem tempo ainda? Duas perguntas, desculpa, eu falei demais. Devia ter parado antes. Você pediu, professor? Você quer fazer pergunta? Não? Alguém? Questionamento? Por favor. Oh. Oi. Meu nome é Leonardo, eu sou estudante de pedagogia da Federal lá do Rio de Janeiro. Então, gostei muito da sua palestra. Obrigado. Ao meu ver, a escola hoje em dia é apenas um preparatório para o vestibular, né? Quando prepara. Quando prepara. Se tivesse preparando para o vestibular, seria um ganho social fora do comum. Exatamente. Mas não é um local de formação de cidadãos, né? Cidadãos onde que podem ter consciência cultural, artística, tecnológica, sabe? Seria um ganho bem maior se realmente fossem aplicados hackerspaces nas escolas, grupos de estudos diversos sobre diversas áreas. Concordo com você que realmente falta isso na escola. E o professor tem que ser realmente um rebelde que questione isso, bata de frente mesmo. Porque o movimento dos professores não adianta fazer só greve por melhorias salariais. Tem que apoiar as ocupações das escolas dos alunos. Sim. Pedindo diversas aulas, utilizações que a gente via no Rio de Janeiro, as ocupações denunciando que os livros didáticos não eram entregues para os alunos, sim, estavam empacotados, e que as salas de teatro, de dança, de informática não eram utilizadas. Sim, isso aconteceu no Paraná também. Uhum. No Paraná que tem conexão de internet em todas as escolas, inclusive as escolas do Oceano, das Ilhas do Oceano Atlântico. Tem, porque fui eu que coloquei. Eu coloquei, não. Desculpa, usei o termo errado. Eu participei da equipe que fez isso. Eu participei da equipe que fez isso. Uhum. E isso acontece no Paraná também. Ok? Ok. E aí, Pia, tudo bem? Então, é a segunda vez que eu venho ver você. Obrigado. Muito boa a palestra. Obrigado. Eu sou de Francisco Beltrão, no Paraná. Sim. Quer dizer, sou de Santa Isabel, lá perto de Francisco Beltrão, né? A cidade é pequena. Agora, eu sou licenciando em informática, né? O melhor curso que se pode ter nesse contexto, né? Eu faço licenciatura em informática na UTFPR de Francisco Beltrão. Estuda na Convelton, né? Oi? Com Belton, não é? É Belton o nome dele? Com Elton. Na cidade onde eu moro, tem internet do digital do governo Paraná, na escola. Inclusive, agora eu estou fazendo meus estágios e estou vendo uma realidade bem, bem semelhante ao que tu falou ali. Quando você vai para a escola e você vê lá que a escola tem dois links de internet com uma banda grande para o uso, né? E você vê os professores
tirando o smartphone do aluno, você fica com o pé atrás. Por que o professor pode usar se o aluno não, né? Outra coisa estranha, né, é o professor levar os alunos para o laboratório para fazer uma pesquisa no Google, né? Que tipo, é um negócio muito sem noção. Né? Não faz sentido nenhum, né? Você levar o aluno fazer uma pesquisa, o aluno vai, chega na frente do computador, copia no caderno exatamente o texto igual está lá e leva para a sala de aula aquele texto. Vai lá na frente, pega o caderno, lê para os outros alunos que também leram aquele texto na internet. Não acrescentou em nada na vida deles aquilo lá. A forma que você trabalha com a tecnologia também influencia bastante. Sim. No meio que você está... Se você usa a tecnologia, usa do mesmo jeito que você empregava o livro na aula, você empregar a tecnologia, não vai ter resultado nenhum. Era só só isso que eu queria falar. Se você usar o livro didático de maneira coerente, os alunos vão ter um ganho cultural fora do comum. Porque não venha me dizer que não tem bons livros didáticos. Até o Plano Nacional de Educação do Livro Didático proporcionou isso. Questionar a qualidade dos livros. Mas nem livro didático estão usando. Rapidinho, porque já está... Vocês são os próximos palestrantes? Está chegando o povo para a próxima palestra já. Rápido. Foge um pouco o negócio da tecnologia, mas você muitas vezes falou do professor, que ele não respeitava o aluno e tal. Mas também, tipo assim, eu queria saber sua opinião sobre tipo, as condições de trabalho do professor, na questão salarial. Eu sou filho de uma professora e... tipo assim, eu tive que começar a ajudar, correto, porque não sei se é insalubre, mas assim, a quantidade de estresse de carga horária, isso, correto, e salarial, correto. Tipo, você não acha que tem que melhorar, correto, isso, que também é uma falha do Estado? Correto. Isso? Eu tenho. Vou responder a pergunta para você bem rapidinho, fazendo outra. Tua mãe é sindicalizada? Eu não tenho certeza. A primeira pergunta, quando um professor fala isso aí, a primeira coisa que eu pergunto para ele: você é sindicalizado? Qual a tua atuação em relação ao sindicato? Como é a tua atuação no dia a dia da escola? Você trabalha de acordo com o teu salário ou você procura dar qualidade à tua vida, dando qualidade às tuas aulas? Concordo com você. Lá no meu estado, nós temos 33% de hora de atividade. Acho que é uma das maiores do Brasil. Sabe para que serve as horas de atividade? Para fazer fofoca na sala dos professores. Para sair da escola para comprar outras coisas. Quando não, para ir para o salão de beleza do lado da escola. Gente, é isso que está acontecendo. 50% dos problemas das escolas é culpa das próprias escolas. Que poderia de ter uma organização diferenciada totalmente para ajudar a resolver isso que você acabou de falar, que eu concordo com você. Mas, aonde que a escola faz isso? Não faz. Por isso que eu digo, desobediência civil acima de tudo. Fazer a escola pública funcionar é um maior ato de rebeldia que esse país pode ter. Porque os donos do poder não querem que a escola pública funcione. Desculpa, mas eu tenho que encerrar aqui. Bem rapidinho. Dentro do baú tinha uma grande guitarra elétrica. Vamos montar uma banda de rock and roll para festejar a vida. Obrigado.